Agora eu vim dar uma chegadinha na Sandra Tese pra gente ver os pijaminhas conforto que chegaram para outono e inverno. A gente pensa em conforto, não tem como não pensar nos pijaminhas da Sandra Tese, que já estão aqui na Ramiro, gente, na Galeria Vila Rica, há 45 anos. Sabe o que é 45 anos de mercado? Quem conhece a qualidade da Sandra Tese sabe que aqui só tem coisa boa e preço justo. A Sandra Tese tem pijamas para meninas, tem pijamas para homens e pijamas para mulheres. Então a família inteira se serve aqui na Sandra Tese. Além de ter os chinelinhos, não é? Pra gente andar em casa. E hoje eu fiz uma seleção de alguns pijaminhas que já chegaram para outono e inverno, já com uma manguinha pra gente usar. Mas antes disso, eu tenho algumas novidades para contar para vocês. Primeiro, chegaram as meinhas tão procuradas, ó, sem punho, para quem tem problema de circulação. Então ela não aperta nada, são meinhas da Lupo, super, super qualidade. Chegaram as masculinas e as femininas. Então quem estiver precisando das meinhas sem punho, tem que vir buscar, porque depois não tem e o pessoal fica reclamando. A segunda novidade é que agora tudo aquilo que a gente mostra aqui, ou mesmo que não seja mostrado, você pode ligar para o WhatsApp da loja e perguntar os modelinhos que tem, que a Sandra manda a fotinho e o preço e o tamanho. Tem coisa melhor? Não precisa nem sair de casa. Mais uma novidade, você não pode vir até aqui, ou você está acamado, ou não tem condições de vir, ou não tem vontade de sair de casa naquele dia, é só ligar que a Sandra Tese vai até você. E isso não tem custo nenhum adicional. Você compra pelo mesmo preço da loja e a loja vai até você. Muita tranquilidade, não é? Então vamos aos pijamas? Pois é, a Sandra recebeu aqui uns pijaminhas maravilhosos agora pra minha estação. Olhem a graça desse puá, que é em liganete, com essa rendinha e essa calça branca. Gente, tem coisa melhor do que chegar em casa, agora já começa a ficar fresquinho, tomar um banho bem gostoso e depois um pijaminha desses, não tem, né? Tem muitas opções, tem opções masculinas também, mas essas nós vamos mostrar outro dia. Essa aqui já é uma camisolinha para aquelas que não gostam de calça, que gostam de botar só a camisolinha. É uma delícia, não é? E agora não dá mesmo, não é, gente? Mesmo que ainda esteja um pouco quente, de noite, a gente já precisa de uma manguinha. Não dá para ficar de alcinha, não é? Olha a graça desse aqui. Para quem ama os bichinhos de estimação como eu. Olha aqui, ó. A gente limpa, cheirosa, com pijaminha desses. Não tem melhor. Esses pijamas da Sandra, eles têm uma particularidade. Eles não são transparentes. Então é o tipo do pijaminha bom pra gente botar em casa. Final de semana, pra ficar assistindo uma série na TV. Ou então pra assistir o Feminíssima também. Porque domingo tem Feminíssima. Olha esse aqui com botõezinhos. Esse aqui é muito bom para quem precisa dessa abertura aqui na frente, seja que esteja hospitalizado, ou que tenha que abrir pijama, para quem está amamentando, ó, ele é perfeito para isso. E como eu disse para vocês, todos eles são ótimos. Olha esse aqui que lindo, ele tem um sapatinho na frente e a malha dele é assim, ó, uma segunda pele de tão gostosa e numa cor super delicada, não é? Além dessas opções, tem muitas outras, porque aqui na Sandra Tese, ó, a gente encontra para todos os tamanhos. Olha esse aqui de liganete com renda, também numa estampa super feminina, como a gente gosta. Esse aqui também é tipo uma camisolinha. Esse verde aqui, para quem não é tão romântico e não quer o rosa. E para finalizar, essa peça maravilhosa nesse cinza mescla, que mais parece um vestido longo, né? Pois é, aqui na Sandra Tese você encontra, além dessas peças aqui, hobbies, pijaminhas de verão também, ainda tem alguma coisa em promoção. Você encontra tudo para ter conforto dentro de casa, desde o chinelinho até aquele pijama pro marido. E não sabe o que vai dar de Páscoa? Não quer dar ovo de Páscoa? Dá um pijaminha, porque ele sempre é muito bem-vindo. Então não esqueçam dos nossos três recados. Primeiro, ó, vou repetir. Chegaram as meinhas Lupo, masculinas e femininas,
sem cunho, que são tão procuradas, e elas não trancam a circulação. Então, para quem tem problema de circulação, isso aqui é perfeito. Segunda novidade, você agora pode ligar aqui para Sandra Tese, pedir fotos de produtos por WhatsApp, que vai a foto, o tamanho e o preço. E também você pode ter a Sandra Tese na sua casa. Não pode vir até aqui? É só ligar, dizer o que precisa, que a Sandra Tese vai até você. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos.